Massa FM apresenta o último show da dupla Edson e Hudson, a despedida. E aqui tá bom demais. Dia 30 de dezembro, Caiobá Country Music. E tem mais, Janaína. Jeito Moleque. Me faz feliz. De Garotos. E joga as mãos pra cima. Caiobá Country Music, dia 30 de dezembro. Informações e ingressos pelo Disque Ingressos 3315-0808. Realização VW3 Eventos.